E olha só, a vovó aqui dos biscoitos está aqui no lugar do Bell e nesta prisão. Como será que a gente vai conseguir escapar disso? Então vamos conferir isso agora. E olha só, pessoal, já estou aqui, ó. Olha lá a vovó e ela transformou aqui a prisão do Bell na casa dela. Olha só, temos aqui o Batman e custa, vamos ver aqui, 150 Robux, pessoal. Tem o Grimace Shake também, vamos ver. 150 também. E olha só, pessoal, vocês estão vendo aí que eu estou em primeira pessoa, né? Então, este mapa aqui é obrigatório você jogar em primeira pessoa. Vamos subir aqui nessa mesa para ver se a gente acha alguma coisa. Algum biscoito perdido? Não. Vamos lá, ó, tem a cama aqui. Vamos aqui, tá tentando subir por aqui, ó, mas não dá para subir, ó, tá vendo? Vamos aproveitar o Batman aqui, ó, pra gente subir, ó. Peraí. Bora lá, aí, boa, aí, consegui. Olha lá, uma dica boa para vocês aí, ó. Bora, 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 bora. Será que a gente vai conseguir escapar, pessoal? Acho que sim, hein? Vai ter boss, hein? Deve ter boss. E a vovó dos biscoitos é braba. Vamos lá, tem uma galerinha aqui jogando, ó. Deixa eu ver o preço desse jetpack aqui. Nossa, 350 Robux. Deixa eu ver se é Nerf. Deixa eu ver, 250 Robux. Esse tapetinho aqui tá, deixa eu ver, 450. Nossa, olha só, pessoal, vamos ter que tomar cuidado aqui, ó. Ah, nossa, acabei caindo. Vamos aqui, pessoal, porque ó, em primeira pessoa, vocês viram que eu caí ali, ó. Um pouquinho difícil, pessoal. Boa, vamos devagar aqui, ó. Boa. E eu não tô muito acostumado, pessoal. Olha só. Vamos lá. Bom, tô indo bem, hein? Tô indo bem. Vamos ativar aqui, ó. Nossa, como é diferente, pessoal. Aí, boa. Sempre pulando nas pontas, pessoal, ó. Olha só, viu? Eu não tô acostumado. Então, vamos que vamos. Vamos na sorte aqui. Boa. Ah! Acabei caindo. Vamos lá, peraí, peraí. Vamos de novo. Boa. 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 Oi! Boa! Consegui, ó. É difícil, hein, jogar em primeira pessoa, hein? Temos aqui o Pão Patrol aqui, ó. Tem aqui, ó. O Spider-Man. Vamos lá. Vamos estar enfrentando. Vamos estar enfrentando ela agora, ó. Nossa, olha aqui, ó, o carrinho dela tá bem aqui no canto. Ainda bem que ela não tá com esse carrinho, porque é muito rápido, né? Isso, eu acho alguma coisa aqui, ó. Ó, tem uns heróis aqui, ó. Tem lá o Bell Superman, tem ali. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui é do Halloween, né? Bom, tem o Grimace, Batman, tem o Mr. Beast e o Pão Patrol aqui, ó. Vamos lá, tá acionando o botão que ela já foi pra lá, vovó. Eita. Olha só, ela transformou aqui numa sala. Boa, consegui acionar. E cadê ela? Nossa, ela é muito rápida. Olha, tem a TV ali. Nossa, deixa eu fugir dela aqui primeiro porque ela tá vindo. Nossa, e ela fechou tudo aqui, ó. Boa, consegui escapar dela. Eita, vovó braba. Vocês viram, pessoal? Olha, aqui ficou como se fosse a sala dela, pessoal. Vamos lá, eu já consegui acionar aqui, ó. Boa. Devagar para mim não cair. Eu não quero ser pego pela vovó. Bora, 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 bora. Devagarzinho aqui, ó. Nossa, olha só. Vamos lá, vamos lá. Tem que prestar muita atenção aqui, pessoal. Aí, boa. Cheguei aqui na parte aqui do vestiário aqui. Vou ver aqui. Nossa, como jogar em primeira pessoa é diferente. Ver se tem alguma coisa aqui, né? Será que tem alguns biscoitos pra gente coletar? Quem já jogou esse mapa, deixa aí abaixo nos comentários. E também eu vou deixar o link na descrição para vocês também estar tá jogando, beleza? Olha aqui, ó, o Grimace e o Batman. Nossa, esse banheiro aqui tá virando, hein? Bom, aqui não tem nada. Vamos aqui, tá cavando aqui rapidinho. Boa.
Vamos lá, vamos lá. Aí, beleza. Nossa, olha só como é que tá aqui. Tem que tomar cuidado pra mim não cair aqui embaixo. Ai, acabei caindo. Toda vez que eu falo, eu caio. Vamos lá. Boa. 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 Nossa, é difícil, hein, jogar em primeira pessoa, hein? Não é fácil. Boa. Boa. Nossa, e quem tá gostando aí, deixa aquele like. Vamos lá. Boa. Aí, boa. Opa, consegui, hein? Tomar cuidado aqui com a ponte. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui pra gente poder coletando, né? Devia ter uns biscoitinhos aqui, hein? Ai! Acabei escorregando. Nossa, a gente perde a noção aqui, ó. Boa. E de novo, ó. Nossa, eu escorreguei. Deixa eu ver aqui, bora. Boa. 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 Nossa. Como é difícil jogar em primeira pessoa. Ainda bem que essa tábua não cai, né? Ela não... Ela tá rachada, mas não tá derrubando a gente. Vamos aqui ver aqui. Deixa eu ver. Boa. Nossa, ó. Tá muito diferente isso aqui, hein? Muito irado. Boa. Aí, beleza. Boa. E olha só, pessoal. Como que tá? Eita. Nossa. E vocês veem aí que nos obstáculos, pessoal. Como é a primeira pessoa, fica mais difícil. Ó, tá irado isso aqui, ó. Esconder aqui no vão, porque essa esfera passando aí pode pegar a gente, ó. Vamos lá, rapidinho. Vamos, vamos, vamos. Nossa. Ainda bem que a esfera tá lenta. Boa. Vamos lá. Nossa, eu não vou nem na parte do diamante ali, ó, porque também acho que ele... Ah, tá fechado ali, ó, tá vendo? Também ia ser muito difícil. Vamos aqui. Nossa, a parte do carcereiro, como é que tá? Eita, é o vovô. Como assim? Olha lá, o vovô. Será que ele tá bem esperto? Nossa, mas ele tá soltando a bomba, ele já me viu. Nossa, o vovô, ele é muito rápido. Eu sou aqui. Nossa, o vovô já me pegou e me deu a jumpscare. Como assim? Vamos lá. Mas como eu acionei, já abriu a porta lá, tá vendo? Já abriu a porta, tá vendo? Vou passar direto e ele já me viu, esse vovô. Corre, corre. Vamos lá, que o vovô também tá aqui. Aí, boa. É, vovô. Não fui dessa vez, hein? Boa. Boa. Aí, beleza. Opa, toma cuidado pra gente não cair aqui. Tem que estar bem concentrado. Porque senão a gente vai cair lá embaixo. Vou ver. Será que tem algum biscoitinho aqui? Ixi, não tá. Tá bloqueado aqui, ó. Umas carinhas aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. Boa, consegui acionar aqui, beleza. Nossa, essa parte aqui eu acho que vai ser a mais difícil de todas. Tem que fazer o parkour. E agora, em primeira pessoa? Será que eu vou cair tão fácil? Vamos ali pegar o energético. Umas skins aqui, ó. Vamos aqui pegar. Boa. Tomar aqui nosso energético. Agora fica rapidão. E vamos lá. E boa. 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 Nossa. Boa. Rapaz, que difícil. Vamos lá. Tô na metade do caminho. Boa. Nossa, que sensação. Eu pensei que ia cair. Boa. Boa. Tô indo bem, hein? Boa. Boa. Ah! Aí. Como assim? Vamos tentar de novo. Vamos lá. Boa. Toma cuidado aqui, hein? Eu tava quase chegando. Boa. Boa. Nossa, tá ficando mais difícil, hein? Boa. Boa. Opa, tá tenso aqui, ó. Boa. Boa.
boa. Nossa, tô quase pegando. Essa parte aqui é a mais difícil de todas. Ah, não, escorreguei. Como assim? Eu escorreguei faltando um pouquinho só. Mas vamos lá. Boa. Beleza. Boa. Boa. Chega ali naquela parte, eu vou bem devagar. Boa. Boa. E beleza. Ufa. Boa. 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 Aqui, pessoal, tem que ir devagar, hein? Olha só. Hoje devagarzinho. Eu não quero cair. Boa. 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 Consegui. Ufa. Olha só. Fui por pouco, hein? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá fugindo daqui. Que nossa, a vovó. Agora ela superou, hein? Deixou muito difícil aqui. Vamos tá pegando a escada aqui rapidinho. Beleza. Vou pegar a escada. Vou colocar ela ali, ó. E aqui. Bom, nessa direção acho que dá. Vou ver aqui rapidão. Vou ver aqui. Vamos abrir o alçapão. Boa. Beleza. Ufa. Nossa, é muito difícil. Vamos aqui nessa parte. Sempre pulando aqui, pessoal, ó. Porque você passa rápido. Boa. E beleza. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa, olha só. Olha que eu jogo aqui, ó, no controle do Xbox, pessoal. Vamos ver aqui, ó. Toma cuidado para não cair, ó, os espinhos ali, ó. Boa. Boa. Aí, beleza. Opa. Boa. E difícil. Ei, quase que eu caio, hein. Beleza. Vamos aqui, cuidado, com cuidado. Aí, beleza. Pular até nessa direção aqui, ó. Pra mim não cair. Aí, beleza. Opa. Agora vamos lá acionar essa válvula ali, ó. Primeira. Beleza. Vamos lá. Com certeza, pessoal, vai ter boss. Porque a vovó chamou até o vovô pra ajudar ela aqui, ó. Pra gente não escapar. Vamos lá. Vou ver aqui. Muito irado. Eu gostei. Vamos lá, vamos lá. Beleza. Bora. Falta só uma válvula. Aí, beleza. Opa. Boa. Vamos acionar essa válvula aqui e já era. Vamos lá, vamos lá. Aí, beleza. Nossa, é muito diferente, pessoal, jogar em primeira pessoa. Sou acostumado a jogar em terceira pessoa. Aí, pra mim fica mais fácil, né? Também é bom que a gente viu o nosso personagem. Beleza. Vamos lá. E boa. Ei. Nossa, agora acho que vem aquela parte. Ah tá, a gente tem que pular que eles vão, ó. As partes de que tá verde, a gente tem que pular, ó. Senão a gente cai, ó. Boa. Boa. Ei, beleza. Boa. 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 Aí. Ah! Nossa, acabei caindo. E falando, esse vão aqui é difícil. Vamos lá de novo. Boa. Aí, beleza. Vamos lá, vamos lá. Boa. Boa. Foi aqui que eu caí, ó. Boa. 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 Ai, não! Faltou uma. Tá vendo como é que é difícil? Vamos lá. Acho que agora eu consigo. Boa. Pô, tem que chegar. Eu tenho que chegar lá, hein? Boa. Boa. Agora. Boa. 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 E boa.
Opa, consegui. Vamos lá, vamos subir aqui. Ah, a gente tem que ir naquele duto ali, ó. Deixa eu ver. Vamos lá. Boa! Aí, certinho, ó. Muito legal. Vamos lá. Bom, cheguei. Aqui é a parte do cozinheiro, ó. Quem tá de cozinheiro ali? É a grampa. Nossa, é a vovó. Nossa, ela já me viu já. Nossa, ela tá com a frigideira ali e ela tá doida pra me. Ai! Nossa, ela tá atacando meleca. Nossa, ela me acertou. Nossa. Sai daí, sai daí, sai daí. Ixi, não vai dar não. Nossa. Ela conseguiu me vencer agora, hein? Vamos lá, que eu vou direto pra pegar a bazuca. Ela tá muito esperta. Ela tá atacando meleca. Lá vem ela. Deixa eu ver, vamos pegar a bazuca. Olha lá, ela tá com a meleca, ó. Essa aqui tá bem esperta. Vocês têm que tomar cuidado, ó. Vou pegar a bazuca aqui, ó. Vai, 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 vai. Boa, peguei. Vamos lá, vamos lá. Ah, consegui bugar ela na mesa. Beleza. Olha só, pessoal. Consegui bugar ela na mesa. Agora a gente vai vencer ela. Porque ela tá muito difícil. Boa. Boa. É, vovô, você tá muito esperta. Então, você tem que ficar aí, ó, bugadinha. Olha lá, pessoal. Muito bom, ó. Vocês colocam ela ali, ó. Aí na direção da mesa. E vocês conseguem aí, ó, vencer ela. Boa. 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 Porque ela é muito apelona. Então a gente tem que apelar também. Já era, vovó. Vamos lá. Nossa, e eu fiquei lento, hein? Ela tacou a meleca em mim, ó. Olha só. Eu fiquei meio lento ainda. Como assim? Vamos lá, vou pulando aqui, ó. Porque eu fiquei muito lento. Acho que o efeito da meleca não surtiu efeito ainda. Oi! Aí, boa! Ainda tô com o efeito da meleca ainda, ó. Ela não quer sair. Eu fiquei lento. Mas eu tô chegando no boss, pessoal. Quem tá gostando aí, deixa aquele like. Vamos lá. Ué, fiquei lento. Agora a gente vai enfrentar a parte do laser, né? Vamos lá, a gente vai ter que passar. Boa. Olha só como é que tá aqui. Muito irado. Vamos lá, passar pelo laser aqui rapidinho. Ai, quase, quase que eu fui de F agora. Boa, só tem mais dois aqui, ó. Vamos lá, beleza. Vamos lá, boa. Aí, beleza. Opa. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Ah, estamos quase no boss, ó. Estamos quase no boss. Vamos lá. Vou pegar aqui a prancha. Aqui, ó. Opa. Nossa, eu tô forte, hein? Boa. Vou pegar aqui, vamos pôr ela aqui. Oxi! Caiu! A gente fica sem noção quando não é terceira pessoa. Vou pegar outra aqui, ó. Aí, beleza. Vamos ver aqui. Beleza. A gente tem que pôr um pouquinho antes, ó, porque a gente fica sem noção nenhuma. Vou ver aqui. Aqui, ó. Boa. Vamos lá. Estamos quase chegando no boss. Vamos ver aqui. Tá, beleza. Vamos lá, que agora é hora do boss. Olha lá, vovô lá. Nossa, vamos estar vencendo ela, hein? Será que eu vou conseguir? Vamos lá, vamos acertar aqui esse braço dela. Tomara que ela não atire. Nossa, só fui eu falar. Só fui eu falar. Bora lá, vamos derrotar aqui essa vovozona que tá com esse robô. E ela deve estar protegendo os biscoitos dela, que tá muito bem escondido, que eu não achei nenhum.
Ai, socorro, socorro, socorro. Bora, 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 bora. Aí, beleza. Consegui destruir um braço. Ai, pula. Beleza. Nossa, ela quase me mata. Quase que ela me acerta. Boa. Vamos lá, vai lá. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vamos lá que ela tá braba. Nossa, ela tá me cercando. Boa, consegui escapar dela aqui. Boa, vai, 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 vai. Boa. Ai, socorro, ela me travou na parede. Ela me venceu ainda. Uma sim. Vamos lá, vamos tentar de novo aqui. Vamos lá, vamos pra cima dela. Ai. Nossa, ela tá muito braba. Bora, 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 bora. Bora, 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 bora. Vai, vai, vai. Nossa. Consegui aqui, mas ela tá quase me vencendo também, ó. De novo. Socorro. Boa, consegui destruir um braço. Vai, vai. Nossa, ela tá muito difícil. Boa, consegui esquivar aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Acho que eu consigo vencer. Acho que eu consegui vencer. Vai, errei. Boa, consegui destruir a vovó. Eita. Tchau. Já era, vamos pegar aqui o nosso carro aqui e pegar o nosso helicóptero e fugir daqui, né? Nossa, essa vovó tá muito esperta. Vamos lá. Pegar o helicóptero. Ó, que irado que tá aqui, hein? Vamos lá, estamos quase chegando lá, ó. Vamos pegar o helicóptero. E tchau, vovó. Beleza, conseguimos aqui, ó. Pegar. Vamos lá, subir lá na montanha lá, ó. E eu fiquei meio lento ainda, ó. A meleca da vovó da cozinha lá, ó, me deixou eu lento ainda. Nossa. Deixa eu ver aqui. Vamos lá, né? Torce aí pra mim chegar até o final. Vamos ver. Essa parte aqui é um pouco difícil, hein? Eu sempre caio aqui, ó. Boa. Olha lá, falei. Toda vez eu caio aqui, ó. Vamos lá. É só eu falar que eu acabo caindo. Bom, já chegamos aqui na escada. Vamos lá. Boa. Eu acho aqui que é mais difícil, porque os vão da escada, pessoal, tá bem afastado, ó. Boa, mas eu consegui. Beleza. Boa. Vamos ver essa daqui. Beleza. Opa. Ai, eu acabei caindo. Como assim? Só fui eu falar, pessoal. Vamos lá, vamos lá. Vim de novo, né? E aqui, ó. Boa. Vou tentar pular direto já. Aí, beleza. Boa. Boa. Concentração, hein? Vendo onde eu tô aqui. Boa. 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 Ah, consegui, hein? Boa. Que da hora. Porque é mó difícil aquele degrau lá. Ele é bem afastadinho. Aí a gente pode estar caindo de novo, né? Lá embaixo. Mas ainda bem. Eu caí uma vez, né? Vamos lá. Estamos quase chegando aqui no final. Esse jogo aqui tá muito legal, esse mapa. Vou estar deixando o link para vocês aí. Tá jogando aí, beleza? Vamos lá. Boa. Consegui aqui chegar até o final, pessoal. Olha só. Tem aqui, ó. Ganhei um emblema. Tem aqui esse Bell aqui, ó. Parece o Super Saiyajin, né? Vamos lá. Esse aqui, ó. Tem o Spider-Man. Tem o Grimace. Tem o Batman. Tem aqui Mr. Beast. Tem aqui o Pompatrol. Muito irado. Vamos lá. Consegui chegar, pessoal. Muito bom. E tem os poderes aqui, ó. A gente pode mudar o tempo. Tem o super pulo. Tem gravidade. Muito irado. Eu gostei mesmo desse mapa. Foi muito bom. A vovó dos biscoitos aí, ó. Muito da hora, né? E é isso aí, pessoal. Muito da hora, né? Quem gostou aí, deixa aquele like. Se inscreva no canal. E assista esse vídeo aí que tá muito legal. E até o próximo vídeo. Valeu!